Ação. Ele está prestes a parar, mas não sabe que a palavra para o que sente é essa: parar. Frágil, exausto, desgastado da imagem de ser um herói. Sente apenas um cansaço de repetir. Criar, beber, comer, transar, lançar algo genial do zero, conectado ao tempo presente. Como um Sísifo contemporâneo. Subir, descer uma pedra, morro acima, morro abaixo, todos os dias, sem pausa. Seu olhar sai de dentro de si. Ele é hipnotizado por algo diante dele. O mundo ao redor desaparece. Será que você já sentiu isso antes? Como lapsos de tempo? Esquecimentos momentâneos de obrigações urgentes? Está dentro? Interrompendo de fora. Também? Imagina se ao menos uma vez tudo lá dentro viesse à tona. Ah, ele sou eu. Sou eu.